Olá, essa semana num treinamento eu tive a pergunta feita por um aluno que eu achei muito interessante, já que é uma situação que acontece em muitos imóveis rurais por esse Brasil. E a pergunta dele foi o seguinte: podemos aplicar o artigo 11 do decreto 59.566 do ano de 1966, que regulamentou lá parte do artigo 95 e outras partes do Estatuto da Terra, e que trata de contratos verbais desse artigo 11 em uma parceria de pai e filho para fins de tributação da atividade rural? Uma pergunta interessante, porque o artigo 11 diz o seguinte: os contratos de arrendamento e de parceria poderão ser escritos ou verbais. Em cima da pergunta desse aluno, nós já tínhamos um arquivo do CARF, que é um julgamento, né, de um processo relacionado a essa pergunta, exatamente essa pergunta que esse aluno nos fez. O acórdão é o 23.01.006769. Eu estou com ele aqui aberto para poder demonstrar para vocês. E diz o seguinte: que a autoridade fazendária desconsiderou os documentos para comprovação da exploração da atividade rural em condomínio, com base no fato de que o contrato não continha o reconhecimento das firmas dos contratantes e não havia sido registrado no cartório de títulos e documentos até a data do início da exploração da atividade. Nesse caso desse julgamento do CARF, do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, havia um condomínio, exploração, que eles intitularam como condomínio, entre pai e filhos, e existia também um contrato. Só que esse contrato, ele não havia sido registrado. E continuando nesse acórdão, olha o que diz aqui, olha: contudo, o recorrente conta hoje, com 82 anos de idade, padece de hipertensão arterial severa, diabetes e se submeteu a uma cirurgia. Já a esposa, de 73 anos de idade, também sofre de hipertensão arterial severa e doença de Alzheimer, sendo impossível para ambos explorar sozinhos a propriedade rural que gerou a renda fiscalizada. Por essa razão, necessitava da ajuda dos filhos, que constam no contrato de exploração do imóvel em condomínio. Nada mais justo que esses filhos ajudem a esses pais na exploração da atividade rural, nesse imóvel rural onde eles convivem. A própria decisão do CARF, ela cita alguns artigos de algumas legislações, por exemplo, o artigo 13 da Lei 8.023 e o artigo 59 do antigo Regulamento do Imposto de Renda do ano de 99, aquele Decreto 3.000, que atualmente é o artigo 52 do Decreto 9.580 de 2018, que é o nosso regulamento de imposto de renda vigente nesse momento. E esses dois tratam do seguinte: nos dois casos, nós temos a seguinte situação: os arrendatários, os condôminos e os parceiros na exploração da atividade rural, comprovada a sua situação documentalmente, pagarão imposto separadamente na proporção dos rendimentos que couberem a cada um. Além disso, cita também o artigo 14 da Instrução Normativa 83 de 2001, que trata dessas questões da atividade rural, que diz o seguinte: os arrendatários, os condôminos, os conviventes, no caso de união estável, e os parceiros na exploração da atividade rural devem apurar o resultado separadamente na proporção dos rendimentos e despesas que couberem a cada um, devem, nessa condição, ser comprovada documentalmente. Vejam que essas três legislações citadas nesse acórdão do CARF não traz especificamente a necessidade e você ter que registrar esse documento, né, esse contrato entre pai e filho, em um registro de cartório de títulos. Não é citado isso, de títulos e documentos. Mas vejamos então o que diz a conclusão e o do voto vencedor desse acórdão. Olha só: como muito bem colocado pelo relator no decorrer do voto e relatório, o contribuinte questiona a desconsideração do contrato de constituição em regime de condomínio e a descaracterização da exploração conjunta do imóvel. Sustenta que a exigência do registro em cartório para consideração da validade do contrato não encontra lastro na legalidade, citando os artigos 104 e 107 do Código Civil. O artigo 104 trata da capacidade que as pessoas têm de firmar contratos, e o artigo 107 do Código Civil, estou com ele aberto aqui em minha tela, e o artigo 107 diz que a validade da declaração de vontade não dependerá de forma especial, senão quando a lei expressamente a exigir. Então, vemos que nesses dois casos nós temos aí a vontade do contribuinte sendo exercida. Porém, ainda dentro do próprio acórdão, nós temos o seguinte: aduz que o contrato de condomínio é em outra norma
e que somente a referência expressa quanto à forma, a convenção que determina a formação do condomínio edilício, e que os contratantes são membros da mesma família, que exploram propriedade da família, onde não é necessário maiores formalidades nas relações. Ratifico o entendimento da decisão ACU, no sentido de que o ponto relevante na discussão é que não ficou comprovada a existência do condomínio, visto que a autoridade fiscal desconsiderou a cópia do contrato apresentado, eis que consta deste apenas a assinatura das partes, sem a firma reconhecida dos contratantes e também sem o registro no cartório de títulos e documentos. Então, apenas para frisar, existia, né, um documento entre as partes, pais e filhos, só que esse contrato não tinha sido registrado no cartório de títulos e documentos, o que para a Receita Federal não dava validade jurídica àquela operação em condomínio. E aí vem o voto vencedor. Olha, observe. Como muito bem destacado, as afirmações constantes de documentos particulares não podem ser opostas à fazenda pública, que tem seus próprios mecanismos e poderes. A presunção da veracidade, como está o artigo 219 do Código Civil, opera-se somente em relação aos signatários dos documentos, não alcançando terceiros, entre os quais o sujeito ativo da obrigação tributária que mantém uma relação jurídica distinta e completamente independente daquela entre os signatários. Uma pequena observação. Apesar de não ter sido citado aqui no acórdão, eu vou lembrar a vocês, ou a você que está me assistindo nesse momento, o artigo 221 do Código Civil, que diz o seguinte: o instrumento particular feito e assinado, ou somente assinado, por quem esteja na livre disposição e administração dos seus bens, prova as obrigações convencionais de qualquer valor, mas os seus efeitos, bem como os da cessão, não se operam a respeito de terceiros antes de registrado no registro público. Então, nós vemos que, a partir do artigo 219, combinado com o artigo 221 do Código Civil, há uma necessidade expressa, além do artigo 127 da Lei 6.015 de 1973, do registro. Então, é preciso, levar essa informação aos produtores rurais, que não basta somente um contrato assinado entre as partes. E finalizando aqui o voto, né, que é a última parte do acordo, nós temos o seguinte: com base no exposto, nos dispositivos legais e fundamentação vasta apresentada pela DRJ, que é a Delegacia da Receita Federal de Julgamento, tendo em vista que o contrato apresentado pelo impugnante não contém os requisitos legais exigidos para caracterizar a exploração da atividade rural em condomínio, entendo que merece ser mantido o lançamento efetuado pela autoridade fiscal, desconsiderando o contrato apresentado, uma vez que não consta deste registro na junta comercial nem no cartório de registro das pessoas jurídicas. Para quem me acompanha nas redes sociais, eu já citei isso várias vezes, até mesmo em treinamentos, que quando houver um contrato, para que se faça frente à fiscalização, né, para que aquele contrato tenha validade jurídica, é imprescindível que você faça o registro desse contrato no cartório de registro de títulos. Infelizmente, a maioria das pessoas não querem fazer esse registro. E agora, com o livro Caixa Digital do Produtor Rural, a Receita Federal vai conseguir fiscalizar isso de uma forma muito mais abrangente, já que o livro será entregue para a Secretaria da Fazenda, junto com a declaração do Imposto de Renda da Pessoa Física, que nesse ano de 2021, se não prorrogarem, será entregue até o mês de abril de 2021. Eu vou deixar uma cópia desse acórdão aqui abaixo do vídeo, onde você poderá acessar, poderá ler, faça uma leitura. Caso queira, pode me enviar um e-mail. Se esse vídeo fez algum sentido para você, compartilhe em suas redes sociais, nos siga em nossas redes sociais, no YouTube, no Instagram, para que você possa ficar dentro de mais informações que nós estaremos, prestando com os nossos vídeos. Um abraço, então, do professor Elielton, e até o próximo vídeo. Tchau!